Dia 27 de abril de 2019. Ele chegou na família Tamata Live. Ele chegou na família Tamata Live. Trazendo muita alegria e tendências inovadoras aos seguidores do Peixão da Amazônia. Peixão da Amazônia. O estado do Pará conheceu o pescador do luxuoso Tamata. Algo nunca visto antes nas aparelhagens. O peixão agora está sobre os comandos do pescador Iago Mix. Olá, Iago. Olá, pescadores e pescadoras! Estamos no Festival do Abacaxi! Olha o peixão da Amazônia! O peixão esperou você. Cheguei, meu peixão! E espera suas ordens para dar-lhe muita dentada. Mas primeiramente eu queria saber quem é que tá muito feliz? Quem tá feliz da vida, bota a mãozinha em cima! Fala que o pescador chegou! Vai acompanhando as luzes para um lado! Vai acompanhando as luzes para o outro! Para um lado! Chegou o pescador! O DJ pescador chegou! O DJ pescador chegou! O DJ pescador chegou! O DJ pescador chegou! Para que agora o peixão vai pegar! Vai, peixão! Toca DJ Iago Mix e sacode essa galera, bota tudo pra endoidar! É o peixão da Amazônia, não adianta copiar quem com... Joga a mãozinha em cima que eu quero! Joga a mãozinha pra cima e dá-lhe muita dentada. Dá-lhe muita dentada. Bota a mão pra cima que eu quero ver agora. Na palma da mão, palma da mão. Chama, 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 chama ela pra futebol. Chama ela pra futebol. Obrigado mais uma vez, as equipes, seguidores. Já superlotando mais uma vez o aquário do Tamata. Vem, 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 vem! Vai, Tamata! Tamata! Olha os bros do Mando Todas! E as gatas GDP aqui com a gente, obrigado! E já pode colocar no telão a loja Havaí Surfstyle! É a melhor loja de vigia! A loja que veste os pescadores! Eu não acredito! Loja Havaí Surf Style. A famosinha carro pato cabelo. A famosinha carro pato cabelo. Olha a piranha barata. Piranha barata. Olha a piranha barata. Piranha barata. Depois que transa, ela sai toda desmontada. Olha a piranha barata. Piranha barata. Olha a piranha barata. Piranha barata. Depois que transa, ela sai toda desmontada. Que bagulho doidão. Olha que doideira. Que bagulho doidão.
que a pressão é começar. Foi gozar na cara dela, sabe? Vem o Alas, essa parada aqui é contigo, ó. Pressão vai começar. E joga tudo no escurinho que a pressão vai começar. Deixa tudo no escurinho. E a pressão vai começar. Quem tem celular e bota pra cima que eu quero ver. No escurinho que a pressão vai começar. Joga pra cima, joga pra cima. Joga pra cima. Deixa tudo no escurinho que a pressão vai começar. Acende o celular, acende o celular. Acende o celular, acende o celular. Acende o celular. Vai acendendo o celular do aquário. Acende o celular e começa a girar. Gira, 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 gira. E começa a girar, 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 a girar. 3, 2, 1, vai! Registrando aí o negão da pescada amarelo, Frantino Pescados. Meu grande amigo galego, Ilzinho. E doidando no Tamatá. Mais pólvora. Joga a mãozinha pra cima aí. Joga, joga, joga. Joga, joga, joga. Joga, joga, joga. Quem é do ritmo também. Joga também. Joga a mãozinha pro céu. Bate na palma da mão. Palma da mão. Palma da mão. Pode começar assim. Pode começar assim. Puta matar. Eu vou no Rio. Ritmo agressivo, 150 fluiu. Levando levadas que você nunca ouviu. Olha o tubarão da Páscoa aí com a gente. Meu parceiro Romário Variedades, Leste Capanema. O grande parceiro do Iago de Velas Dagas. E a minha amiga Natália também. DJ Jefferson Prime de Marituba. Eu vou no Rio, ritmo agressivo, 150 fluiu. Levando levadas que você não tá. Toma, tá live. DJ Mike. Só de manhã aí, tem. Tem alguém que vai chegar em casa só de manhã? Vai, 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 vai. Cheguei. Olha o Jefferson, meu parceiro lindo. O lindo Chopitão. Toda a galera de Bom Jardim da Bahia tá aí com a gente tomando todas. Obrigado. Explode, explode, explode. Explode o bagulho. Tamatá, vai, vai, vai. Tamatá Live. O bichão da Amazônia. E aí, Dilene, as gadas GDP aí, tu mundo todas e doidando! Bora, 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 bora! Bora endoidar? Bora endoidar? Bora endoidar? Aperta aí, vai! Aperta o play, Iago! Wallace Gravações. Gravando tudo ao vivo. Aperta o play. Bate, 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 bate. E o Gabi faz. E a bunda dela bate. Bate, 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 bate. Meu grande amigo Tatu, tá ali. Ele é minha grande amiga Tereza. Tereza Furacão. Alô, Flozinha. Flozinha lá do Aquário, meu irmão.
feio e ninguém me queria. Só me dava se eu desse melinho. Eu sou da boca agora. Eu tenho uma moto e as novinhas me adora. Eu tenho uma moto e as novinhas me adora. As novinhas aqui do rock. Família Caso de Ponta Mão Jesus. Ela tá toda essa galera maravilhosa, essa galera gente boa. Gente boa. Do peixão agora. Eu tenho uma moto e as novinhas me adora. Eu tenho uma moto e as novinhas. Próxima sexta-feira, lá na Dos Corações e Vigia. A minha adora e quem tá matado Halloween da cidade, meu irmão. E vai ser loucura. Joga a mãozinha pra cima, só quem tá solteiro aí. E bate na palma da mão, palma da mão, palma da mão. Tormento, sua mídia com qualidade. Qualidade. Aperta o play, Iago. Vou gritar pelos cantos que é só minha. E aí, cama bumiri. Eu te amar. Enlouquece. Eu adoro a tua maneira de amar. Canta. Mil maneiras pra te amar e me entregar. Aí, Iago! No, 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 baby, eu adoro a tua maneira de amar.
comando direção aí do Festival do Abacaxi, grande amigo nosso, grande parceiro. Bora, Léo! 3, 2, 1, no alivia! É o Tamatá, o Tamatá, o Tamatá! Tamatá Live! Bora, Mônica! Tamo junto, tamo junto! Com o pescador Iago e Nelly, aperta o play. Here comes the build up. Goi de amor, o goi remédio na vida. Peraí. Quem tem amigo corno, dá um grito aí. Quem tem amigo chifrudo, dá um grito. Olha pro teu amigo chifrudo e fala, ei, tu tá doente. Doente de amor, o goi remédio na vida noturna. Mulher, é nesse vai e vem. Entra assim, sai molhado, entra assim. Lá, lá, lá. Entra assim, sai molhado, é nesse. Já confirmado no Círio do Pereiro, lá no outro Camapu. De um lado tá Matai, do outro a Rua de Vale. Lá no Onde Velas Clube. As duas maiores estruturas automotivas do estado do Pará, frente a frente. Tá. Alô, Florzinha! O aquário tá mil grau. Tá mil grau, tá mil grau, tá mil grau, tá mil grau. O aquário agora vai ferver. Vai ferver. Tá mil grau. É o aquário do Tamatá. O aquário do peixão da Amazônia. Fale, não puxa de mim. Agora pense um pouco e pare de mentir.
não é o gererê. Tem que aprender, vem pra cá que eu vou dizer como você vai fazer. Menina, vem mexer. Vem, eu vou cantar essa canção. Já gravou do CD ao vivo, segunda parte. Tem que aprender, vem pra cá que eu vou dizer como você vai fazer. Vem, menina, vem mexer. Logo mais chega o pescador e vamos. O show do Peixão vai rolar. E sexta-feira o Halloween lá em Vigia, Lada dos Corações. Vai ser loucura. Prega no Brasil de norte a sul. Na madrugada rolando um brega. Tupinambá, pop, som e rubi a tocar. Na madrugada rolando um brega. Remo Foot Shop com o Bruno Naldo, o Jô e o meu grande amigo Abi. É o Joab, né? Tá dividido aqui. O Elias e o David. A noite vai ser boa, de tudo vai rolar. Tem festa no Mormaço, show no Picambá. Lá no Bora Bora o pagode vai rolar. O brega corre solto no Oleolá. As meninas no Lapinha, dançando de calcinha. Garotas de programa no Locomotiva. Agito no Pompilho, artistas no Xodó. Essa noite promete, eu não vou ficar só. A noite vai ser boa, de tudo vai rolar. No Rola Papo é claro que elas vão estar. Deixou na Pororoca e no Calamazu. O brega corre solto no Brasil de norte a sul. Na madrugada rolando um brega. Tupinambá, pop, som e rubi a tocar. Na madrugada rolando um brega. Tupinambá, pop, som e rubi a tocar. E aí, Tereza, no Tatu! Tamo junto! Fica sempre a me olhar. Tá chegando o festão aí da Tereza com o Bala de Prata em julho! Eu preciso me entregar o meu amor, dar meu carinho pra ela. Do dia tem um mega pressão aí detonando aí na beira do campo pra galera. Os DJs do Tamatá vão por lá também, viu? Eu preciso. Sagrado, gente boa demais. O meu amor. Meu grande amigo DJ Nélio, o Tom. Alô, Tom! Meu... A estágio deu uma voada. Bota todinho pra ela. Só pra ela. Só pra ela. É só dela, só pra ela, é só dela, é só dela. Vem, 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 vem! Ô, oh, beijo!
dos caramelos. Ela gosta. Aí no apoio dos pescadores. E também meu grande amigo Camarão, meu grande parceiro particular. Tá ali na banca Lados, arrebentando também. É o peixão da Amazônia. Não me deixe só. Alô, Ivan, chega junto, maninho. Bora preparar tudo. Não me deixe só.
aquele puxão amanhã, viu? Manda, manda. Alô, Tatu! A sua sombra, onde você está? Não me conformo com a distância, vou te procurar. Apaixonado e muito louco, cheio de amor, eu vou seguindo os seus passos, onde você for. Você é a luz que me ilumina, eu amo você. Se ainda estou por esse mundo, é pra te pertencer. Nada vai mudar essa história. Realmente é o som que toca de tudo pra todos. Agora, vamos nos amar. Já já chega o Ivan pra incendiar o aquário. Ei, avisa que o peixão tá aqui, meu irmão. Sim, gravações.